A gente tá no Brasil, são os nomes aí que eu citei aqui já, tá ligado? Olha a riqueza da nossa música, olha a riqueza do que tem sido produzido, tá ligado? Tem gente que prefere olhar para as coisas que não gosta, né? Tem gente que prefere criticar as coisas que não gosta, as coisas que não valoriza, do que olhar para as coisas incríveis que estão acontecendo. Mas, irmão, irmã, tem muita coisa foda acontecendo. Tem muita coisa muito braba acontecendo, para todos os gostos, entendeu? E eu acho que essas coisas que inspiram, que motivam,